Boa noite, amigos da Errei de TV. Não vai começar o programa hoje, amigo. Um Catarina estrupado. Ah, não, cara. Que estuprado? No interior do Rio Grande. Não acredito, Marcelo. Deus. Uma história de vida, amigo. Um Catarina falastrão. Que durante muito tempo colocou o orgulho dos gaúchos em xeque. Mas um povo forte, aguerrido de cacique, cidade perto do fim do mundo, trouxe de novo o orgulho dos gaúchos. Olha a foto dele ali pendurado na árvore. Tem a foto dele transrelho nas costas. Olha o que fizeram com o Albino. Tá sem pele, só e até de espora dela nele, tá todo esporado. É um caso exclusivo da Errei de TV. Ah, e um corintiano e um são paulino saindo do estádio, era São Paulo e Palmeiras, daí eles estavam juntos assistindo o jogo, né? Chega um pitbull e ataca o são paulino. Aí o corintiano ataca o pitbull, morde o pitbull, mata o pitbull a pauladas. Um repórter vê a cena e vem começar uma reportagem já. Estamos aqui, amigo, com o São Paulino, que acaba de salvar o seu amigo da morte violenta. Peraí, eu não sou São Paulino. Então estamos aqui, amigo, com o palmeirense. Esse palmeirense é um herói. Ele acaba de salvar o São Paulino de ser estrupado pelo pitbull. Não, eu não sou palmeirense, eu sou corintiano, meu. Estamos aqui, amigo, com um corintiano assassino, marginal, que acabou de matar esse doce animalzinho doméstico. Boa. Não se faz, amigo. Salve o Corinthians, o campeão dos paulistões, eternamente. Hoje o Dirceu não veio, mas mandou o primo da tuba. É. Mandou o primo da de tuba. Vem aí, Dirceu, vamos fazer uma fazenda. Chega aí, Dirceu. Ai, ai. Pô, como é bonito o hino do Corinthians, né? Muito bom, é lindo. O hino do Corinthians é lindão, muito mesmo, lindo. É lindão, cara, todo hino de time é lindo, cara. Não, mas o do Corinthians é bonito. Da Portuguesa não é muito bonito. Eu não conheço a Portuguesa. Do Flamengo, do Flamengo. Esses dias também. Com essa abertura, digamos assim, de mais espaços no auditório virtual do site da Atlântida, nós estamos recebendo e-mails de pessoas que nunca mandaram e-mails. Exatamente. Dá pra ouvir de boné lá. Dá pra ouvir tu e a tua mãe. Opa! De boné, se tu quiser, cara. Que isso! Se quiser convidar a minha, também pode convidar, cara. Não, tranquilo. Eu tenho um boné pra passar pra tua mãe, Tess. É? Tranquilo. Sentadinhas ali olhando. Ô, Edson! Ficou chateado, Maurício. Claro que não, cara. Minha mãe ficou, mas tudo bem. Não, que é isso, cara. Tamanho tá vendo. A mãe do Maurício ouve o programa. Todo dia. Bom, a minha também. Sim. A tua também. A minha também. A minha mãe ouve pela internet. A tua mãe pela internet. De boné também, não? No exterior. É de boné também? Não, de gol. É verdade. Esses dias tá perguntaram, onde saiu essa história do pinto pequeno do Porã? E eu assim, bora, não saiu. O Porã tem o pinto pequeno. Ponto. Né? Aliás, amanhã, às 0 horas, no caderno Cazuca, isso no jornal, vamos colocar amanhã a centimetragem oficial do pinto do Porã. Sabe o que vai acabar acontecendo? Vai acabar acontecendo que eu vou ter que fotografar e botar ali no blog. Aí vai ficar xarope pra vocês. Vai, Marcos. E a gente vende lupa junto pro pessoal que leu. Isso, vamos ganhar uma grana. As fotos cabem até 400 KB ali. Tá bom. 13, 14 KB já tá bom. Tá falando em popular, estive no Big Cristal. Eu todo mês tiro um dia pra não quer ter ido lá 6, né? Vai a 6 lá no Big. Todo dia. Interagir com os populares. Todo mês, né? Uma vez por mês eu vou lá e tal. Dou autógrafos. E esse mês foi lá no Big. Mês passado eu estive na Rua da Praia lá, o pessoal me pegava, puxava e tal. Autógrafo, foto e tal. Legal, cara. Pô, aí às 6 tu conta que tu foi na Colômbia. Cara, tu. Mês que vem.
Eu não costumo anunciar aqui, mas mês que vem eu vou estar lá na Colombo. Tá uma vez por mês. Demais, eu não costumo anunciar. Baby, pra tu ver como eu conheço o Radiohead. Eu achei que faltou no show, faltou Yellow, né? Yellow. Isso é Coldplay, cara. Cara, foi até lá pra ver. Tem uma coisa que é muito ruim. É uma coisa chamada craft. Não é, cara. Eu cara, sou o pioneiro da música eletrônica. É que assim, eu pensei, uma hora eu saí. Eu fui pra cozinha fazer um pão e o craftware tocando. Eu pensei que a minha impressora. Eu pensei que a minha impressora tava ligada. Assim, ó, é que essas crianças que não viveram os anos 80, nasceram nos anos 80, não conseguem se emocionar com o craftware. Cara, um belo show, imagens maravilhosas no telão. Eu não tava lá em loco como o Marcos, que disse que não gostou. Gostou também do show, mas eu tava vendo um pedaço do show dos caras num restaurante da capital e, cara, achei sensacional os efeitos visuais. Tava escutando também, tava muito legal, cara. Cara, eu gostei. Não tava legal. Eu gostei. Olha isso aí, cara. Isso é Kraftwerk, olha aí. Vai. Isso é uma obra. Cara, são os pais da música eletrônica, Piangers. Tem que respeitar. Tem que respeitar. Eu entendi a música eletrônica. Eu não me mexo no palco, ninguém sabe. O meu nome são quatro camaradas tocando computador. Cara, demais. Ouve aí, ouve, eu achei do caralho. Começou comigo. Isso é uma maravilha, cara. O coreógrafo é o mesmo do Michael Jackson. Isso aí é som pra viajar, Magnata. Ah, literalmente. Eu bato o pezinho, eu bato a mãozinha. Eu tenho roupas que brilham dentro do escuro. Eu sou pioneiro da música eletrônica. Mas tu manja a melô, né? A melô tu manja. Tem que respeitar. Eu sou pioneiro da música eletrônica. Da música eletrônica, sou os pioneiros. Não entra nessa defesa aí. Eu achei demais, achei os efeitos. Olha agora. Ah, isso é muito bom, Piangia. Hã? A gente foi com o cara. Claro, cara, que tu faz porque eles fizeram primeiro. Mas tu faz isso hoje, eles fizeram isso há 30 anos, cara. Mais. Para, isso era, prova como era ruim, então, né, meu povo? Hoje, cara, eu já acho uma bosta. É demais. Imagina, cara. Tem 20 anos quando ninguém entendia essa naba e era pior ainda. É muito ruim. Não é horrível. Cara, eu não pensei é, que estragaram a minha impressora, mano. É demais, velho. Assim, que a impressora estragou? Assim, não, o Kraftwerk. Tá louco. Olha, pelo amor de Deus. Uma hora eu pensei que tava acessando a internet, sabe? Discada. Tudo isso vem do Kraftwerk, cara. É impressionante. Para quieta! Não te faça louca! Mas sensibilidade zero. Não, pera aí um pouquinho, não. Eu não tô rindo da agressão. Eu tô rindo do não ter fazer louca. Ora, ela não tá se fazendo de louca, ela é louca. Exato, cara. É a famosa história. A gente fez um projeto de recuperação. Um projeto de recuperação do Hospital São Pedro, muitos anos atrás, ali fizeram uns shows e apresentações, e eu cheguei um pouco atrasado, a van chegou um pouco antes, eu fui sozinho, tu sabe essa história? Eu fui sozinho. Espetáculos de teatro aí. É, tinham vários espetáculos lá só que eu cheguei depois. Não gostaram muito. Eu cheguei depois e na portaria, tipo, cara, o pessoal tá aí dentro fazendo a apresentação, cara, não tem erro, entra aí. Eu tava com o meu estojo do violão, fui entrando assim. Aí vem um com a roupinha já do São Pedro, assim, olhou pra mim e disse, vem fazer o que aqui? E eu disse, fazer show. Disse, aqui? Eu digo, tem show. Mas aqui só tem louco, cara. E eu digo, não, é que tem uma programação aí e tal, que a gente vai fazer uns shows e tal. Ele olhou pra mim e disse, e o que é isso aí? Eu digo, o violão. Violão não é. Violão conhece, violão tem corda. Claro, eu tinha que ter respondido. É o case, ou o estojo, com o violão dentro. Que coisa. Eu não gosto muito de entrar lá porque os caras sempre me confundem na hora de sair, cara. Não te deixa sair. Tá indo onde, ó? Até explicar que é tu.
É, pra selar traição. Você sabia que o sol pode deixar o seu pênis queimado como um pau de fósforo? Opa! Cuidado ao frequentar os clubes e praias de nudismo. Proteja-se com filtros solares de no mínimo 15. Adoro muito, muito vocês. Manda o... pra minha professora de inglês. Passando. Pode passar pra mim um... protetor. Passa um protetor. O Porã conseguiu dar sandália uma amostra grátis. Passou todo o verão na praia. E sobrou, cara. Acho que não vou me aguentar. Vou até o banheiro. Que o Lula tirou a Luiz Irundina pra dançar, né? Conhece essa, cara? Tá fechado o microfone. Tá fechado. O Lula tirou a Luiz Irundina pra dançar. Ela é pelas tantas. Ele falou assim: baô, companheira, vamos parar que eu tô ficando com o negócio já duro, né? E a Luiz Irundina, eu também.